Eu sou o Rodrigo Della Lastra e estou aqui na Beauty Fair junto com a Clorofito mostrando um grande lançamento para vocês. Primeiramente eu queria mostrar aqui para vocês um anúncio da revista Cabelos e Companhia. A linha que era ótima ficou excelente, maravilhosa. Então eu vou explicar para vocês. O CTI é o tratamento de cabelo desemborrachante. Aqueles cabelos que estão borrachudos, elásticos, ele vai recuperar todo o cabelo. Parece mágica, é incrível, vocês vão amar. Primeiramente a gente aplica o shampoo, tá ok? O shampoo de primeiros socorros, ele é pré e pós química. Então dependendo de como o cabelo tá, se o cabelo às vezes já não tá tão bom, você quer fazer uma química, você pode fazer o tratamento pré. Ou você pode também fazer o tratamento pós-química. Após o shampoo, a gente vai aplicar o soro. O soro SOS, ele é muito legal. Ele tem reposição de massa, corretor de cabelos elásticos e ajuda a desembaraçar também. Depois do soro, que é o segundo passo, a gente vai passar a máscara. A máscara é o terceiro passo. Ela tem células-tronco de uma maçã da Suíça. Uma maçã super rara que tem lá na Suíça. O cheiro é extremamente gostoso, agradável e ajuda também a desembaraçar o fio e a recuperar. Logo em seguida a gente tem o leave-in. O leave-in é um curativo capilar. Ele vai fechar as escamas e concluir esse ciclo de tratamento. Você não pode perder esse grande lançamento aqui na Beauty Fair 2013. E é óbvio, agora, para você, cabeleireiro e distribuidor de todo o Brasil. Eu sou o Rodrigo Della Lastra e uso e aprovo os produtos Clorofito em Cosméticos. Muito obrigado, beijo para todos.